agora nós vamos ver se vocês são parça mesmo, tá? Nós vamos fazer um teste da amizade. Mano, você não vai meter o louco. Pra ver se vocês se conhecem mesmo. Porreto. Vamos sentar aqui, ó. Onde é que a gente senta, diretora? Vou sentar aqui, então. No outro amarelo. Senta vou pra cá. Acho que não faz mesmo. E agora... Vambora, vai mostrar aqui no telão pra gente a brincadeira. Ô, tô adorando, isso aqui tá demais, mano. Tá gostando mesmo? Tô muito feliz. Então tá bom. Então, Rian, pergunta da vida do Daniel na tela pra você. Em qual dessas posições o Daniel jogava futebol? A. Nossa, eu vou te dar logo um follow no Insta, parça. A. Meia. B. Zagueiro. C. Goleiro. Vou te dar um follow no Insta. É o seguinte, se você ainda vai ficar feio pra você... B. Zagueiro. Tá bom, vou te aloprar também, você vai ver. Você não era zagueiro, irmão? Tá vendo, então. A resposta certa é... É lá do Fafá. É B? Falhou aqui, diretora. Qual é a resposta certa? Pô. É B? Você falou o quê? Eu falei B. Você falou B? Errou. Ô, irmão. Não. Fala, não, Daniel. Não, qual é a posição certa? Eu sempre subo seu voucher. A vingança é um prato que se come frio, vida. Eu sempre subo seu voucher na internet falando que você joga mais que todos os MC. Aí você vai lá e me joga de Rock Júnior. Mas, pai, eu não entendo de que é meia, o que é zagueiro. Você acha que eu falei? Você acha que eu sou chicão, porque Júnior meia, baiano? Porque meia... Sou nem mal, pai. Porque meia, pra mim, fica no meio de campo. Entre os brothers. Não, eu sou nem mal, pai. Eu jogo muito, mano. Mas o Neymar não é zagueiro? Tipo que... Viado, você é o quê? Russo? Eslováquio? Viado, eu não assisti muito futebol toda hora, cara, irmão. No Brasil, você tem que vamos saber, para a Ronaldo. Próxima, vamos para a próxima. Só o Ronaldão, vida. Tem a hora da revanche, agora. Agora é o seu momento, Fafá. Qual destes trabalhos o Rian não fez antes da fama? Você viu carne rodízio. Letra A. Mano, vocês deram muito fácil pro Daniel, mano. Isso eu tava facinho também, pai. É que eu sou um cara que eu sou leal, eu estudo meus amigos, entendeu? Carai. Bora pra próxima. 1-0, Daniel. Ei, obrigado, TVZ. Eu amo vocês, tá bom? Toda a equipe, todo mundo que deu essa oportunidade aí, me chame mais vezes. Fofo. Tá aí também, ó, DJ Luan. DJ Luan MPC. Mano, aí, papo é, tá difícil. Ó, olha o que vocês estão perguntando. Qual destes presentes o Daniel nunca deu pra Mel? A, uma bolsa. B, uma aliança. C, um fim de semana não resolve. Ó, com todo respeito, calma aí. Eu tô me sentindo o Christian Grey. Não, calma aí, com todo respeito aqui a todo mundo que tá assistindo. É, irmão, porque tipo assim, ó. Tipo, eu acho que você já deu uma aliança, você já deu um final de semana no resort. Acho que você não deu uma bolsa ainda. Com todo respeito, irmão. Acertei? A bolsa da Prada eu dei semana passada. Mas ele sai com ela todo dia, você vai pra ela em todo lugar, irmão. Como que eu vou falar que você... Ah, mano, tá muito difícil, tem que ser... Tá vendo, vocês estão vendo que, tipo assim, o Rian não é brother. Eu sou brother. Eu sou brother. Eu sou o Cris e ele é o Caruso. Eu sou o Greg, pai. Então. Não, você não tá sendo Greg. Você é no Caruzão. Tipo. Vamos pra última pergunta, hein? Bora, suco de fruta, eu confio em você. Qual destas loucuras o Rian já viveu? Tá muito fácil pra ele, mano. Pegou o avião errado e foi parar em Manaus? B, saiu sem pagar a conta do hotel. C, já ficou com mais de 6 mulheres em uma noite. Ah, isso aí tudo ele já fez. Tudo já fez. A do hotel conta o dia que você quebrou o portão, fugindo? Conta? Não sei. Eu tenho que dar dica pra ele não me deu dica não, pra nada. Se conta. Ele não me deu dica. Porque tem... Não, mas não dica, eu tô falando. Qual é? Conta, conta. É que o H troca por M ali. Irmão. Foi o dia? Explanando ao vivo. Foi o dia que você pá, quebrou... Que babado é esse? Eu não posso falar, né, produção? Pô, posso? Pode, por favor, deve. Sem palavrão, pode, com vontade, garoto. Não tem vizinho. Meu pai, bota a dona Vera, aí. Dona Mila, Daniela Amorim. Mãe, te amo. Princesa, maravilhosa, funcionária pública. Vai, eu não. Tá muito fácil pro Daniel as perguntas aqui, produção. Qual é a resposta final? Sem pagar a conta do hotel. Sem pagar. Saiu sem pagar a conta do hotel. Muito bem. Ele acertou? Ah, tá louco, te fez mais que você, pai. Ah, não. Ele ganhou, inclusive. Mas ganhei do Rian, ganhei do Pablo. Eu sou competitivo mesmo e assim. Parabéns, MC Daniel!
2-0. Eu sou competitivo, vida. Mas aí vocês colocam uma pergunta da namorada do cara. Como que eu vou saber da namorada do cara? Você me chamou de zagueiro. Aí eu peço desculpa, peço perdão pra você. Calamidade pública, golpe de estado. Nem sei o que é isso. Eu acho um nome incrível pra falar na televisão ao vivo.